viajou pro cima e bateu fechado. Dezinho! Gol! Bom fim! Camisa número 8! O Bonfim foi lá, desviou de cabeça, lá no canto esquerdo do goleirão André. O craque húngaro, um dos maiores da história. No Iranduba tem um jogador que andou pelo futebol húngaro, justamente o autor do primeiro gol baiano de 27 anos, Bonfim. Passou por lá em 2014.